Olá, meu nome é Letícia Orenga, sou confeiteira e hoje eu vim aqui na Padaria 2000 fazer uma receita de savarin ao contrôle para vocês. Bom, primeiramente nós vamos colocar o fermento biológico na batedeira com os ovos, o leite, o sal, e o açúcar. Vamos dar uma leve batida. Para dissolver o fermento. Agora nós vamos juntar as raspas de laranja e a farinha e vamos bater. Agora nós vamos juntar a manteiga em ponto pomade. Esse ponto é só deixar em temperatura ambiente até ela virar uma pastinha, um creminho. E bater novamente. Vai ficar uma massa clarinha. E bem espessa. Bom, em uma forma de silicone, se for uma forma de inox, é só untar com manteiga. No caso, eu estou usando uma forma de silicone, eu não preciso untar. Eu vou encher metade de cada forminha. Já coloquei nas forminhas, distribuí, e agora eu vou cobrir com um pano, no caso um Perflex, e vou deixar crescer até dobrar de volume. Se tiver um tempo friozinho, vai demorar praticamente uma hora, 40 minutos. Se tiver mais um tempo mais ameno ou mais quente, vai demorar entre 30 e 20 minutos para crescer. E depois é só assar em forno pré-aquecido a 180 graus. Enquanto nossa massa cresce, nós vamos fazer a calda de savarin. Então, vamos levar ao fogo a água, o açúcar, canela em pau e cravo. Eu tirei aquela bolinha do cravo para não ter perigo de amargar. E o Contrô. Porque a gente só quer um leve sabor de Contrô, não necessariamente o álcool, então não tem problema a gente aquecer. Vou levar só até ferver, desligar e esperar esfriar. Nosso savarin já saiu do forno, já esfriou. E agora eu vou desenformar para poder banhar na nossa calda. Para ficar mais fácil, eu vou encaixar um garfinho embaixo. Nossa calda está fria, então só vou deixar ele imerso por um tempinho, tirar. Ele absorve bastante calda, só tirar o excesso e colocar em cima de ou de uma forma ou de um tapete de silicone.
Agora vamos decorar nosso savarin com um creme de leite batido. Não acrescentei açúcar, porque na nossa calda já vai bastante açúcar. Caso você queira, coloque açúcar e bate um chantilly. Aqui eu só vou com um bico de confeitar. E eu cortei uns lequezinhos de laranja. Prontinho, nosso savarin está pronto. We'll be right back.